Hoje estou aqui com frio na barriga, com borboletas no estômago, me arrumando para o grande momento. Momento para onde vamos olharmos para as pessoas sorrindo para nós. Pessoas que escolhemos para compartilhar desse momento único de felicidade conosco. O momento no qual sonhamos juntos e planejamos cada detalhe com muito amor e carinho. O que era sonho um dia, hoje está se tornando realidade. Quando eu entrar por aquele corredor e as trombetas começarem a tocar, estarei a caminho de uma nova vida, uma nova jornada. Estarei a caminho do companheiro mais perfeito que existe. Estarei a caminho de ser entregue para a pessoa que me ensinou o verdadeiro amor. Entregue para o homem que me apaixonei e não imaginava que ele seria o homem da minha vida. Hoje você é dono de toda a minha admiração. Não só pelo seu rostinho bonito, mas acima de tudo, porque hoje você é um homem temente a Deus. É um homem carinhoso que cuida de mim e que me ama. E eu quero ser para você a melhor esposa, melhor mulher, a sua melhor amiga. Estou muito feliz com esse dia de hoje, que finalmente chegou, e pelo que Deus tem feito em nossas vidas. Ele é o centro da nossa vontade e agora será o centro da nossa família. Eu te amo demais. Vida, depois que eu te vi entrando por aquele corredor, tudo o que eu queria falar perdeu o sentido. A única coisa que eu quero te dizer é que eu vou fazer de tudo para cumprir tudo aquilo que eu te prometi. Eu vou te amar pro resto da minha vida. Você é a melhor namorada que alguém poderia ter. A minha melhor amiga. Eu tenho a certeza que serei o melhor marido deste mundo para você. De hoje em diante, prometo te amar em todos os momentos, nos bons e nos ruins, nos fáceis e nos difíceis. Prometo te apoiar e estar sempre ao seu lado. Eu te amo demais.